Espera baixar agora os mods, cara.
Oi. Daí, cara. Fala aí, carinho. Aí, já? Já carreguei Mergulhar. já, cara. Eu. Carreguei aqui. Depois eu tenho que configurar o. Configurar, acho que a câmera zero e o. Developer lá, cara, que eu tô sem o GoTo. Ligeira, pô. Já. Tá mesmo não, câmera zero não tá configurada não. Bonita, hein?
Carro bonito, hein? É, cara. Isso aí se reboca. É bonito, hein? Maquinista. Tempo que eu não jogo América, que tudo é novo pra mim, cara. Parece que eu nunca passei aqui. Pra mim também. Certo. Olha que burludo, hein? Tá no pai. Thank you.
fazer você lá embaixo. Poxa. Ah, velho. Você almoçou, cara. Já almoço também, dá uma preguiça, um sono danado. Se eu deitar ali um pouquinho, eu já apago. Tá não, tá, tava chovendo até agorinha. Sério? Uhum. Tá um calorão, um calorão. É, eu vou dormir, tá? Ele tá dormindo. É hora que eu jogar ele lá no meio do matão, ele vai ver.
Ó. Ah, carai. Pedalzinho no pé da gente, né? Uhum. Pedalzinho no pé da gente. Tá cortando aí, cara. O que tá acontecendo aí? O que, rapaz? Só entendi o gente. Pedalzinho machuca o pé da gente. Ah! Não, ué. Ué. É só usa ele descalço, não dá nada não. Eu uso ele descalço. Foi. Botar ele invertido, pô. Aí dá bom, aí dá bom. Eu vi o cara fazendo, é muito difícil não, tá? Entendeu? Isso não doido. Eu vi de cara. Ô, maluco. Oi. Olha aí, cara. Não tem que fazer não. Viu? Depende como você vai fazer. Você vai comprar o que? O reversor lá ou não? Ou é o caseiro mesmo? O caseiro mesmo, tem. Né? O cara tava falando caseiro. Botou uma cantoneira, uma talbinha, um parafuso na talbinha. Inverteu a embreagem com o acelerador. Ficou da hora, velho. Da hora. Tá quantos por hora aí? Cem. Hum? Cento. Cem? E trinta. Eita, tá andando, hein, menino? Cento e
71 agora. Tá quanto? 134. 120. Descendo, ó. 140. Pô, caralho, freio. É, na balança. Ah, o meu não, pra fora, não vou, tá verde. Opa, deu um pau nele. Bem bonito. E a cara, eu vou botar aqui. É o que ela faz. Levantei a cara. Eu vou botar.
Ele tá cortando essa bagaça aí, cara. Vai zangar, ué. Deu agora? Fala aí. Falar porque eu fui engatar aqui. Melhorou não. Tá engasgando ainda. Alô. Cuidado aí, São Paulino na pista, tá? Tá. Melhorou agora? Fala aí, que você ia falar. Falando que eu ia engatar aqui, tá? Sim, o gato foi a ré. Ah, agora sim, cara. É. Ré de rapidão, né? Daqui a pouco foi pra trás. Vambora. Bora doideira, batendo aqui nos Estados Unidos, Califórnia, lá, Vega, tá maluco? Tem boludo que sumiu, né, caralho? Tem dia que ele fica enchendo a porra do saco aí. Tirando a gente do sério, agora tá aí, ó. Some. Até aparecer essa lacha, não aparece. Só aparece na hora que tá. Preciso. Então o compadre até fica enchendo a porra do saco, ó. Bora rodar. Ai, cara. Nem não, né? O cara podia melhorar esse tráfego aí, né? Só tem caminhão velho, caminhão antigo. É verdade. Carro antigo. Eu não vi nenhum voo daquele puto passando aqui, ó. Tráfego. Eu não vi nenhum frontal desse passando. Tonelada aí. Olha o lugar de fora aqui, ó. 34 libras. Parei aqui, velho. Caraca, olha que massa.
eram cabos. Desse tal que nós vamos botar a torre aqui, né? Tchau, tchau. Partiu, doido. Vou botar a música sem direito aqui.
E bora. Thank you.
Desliguei o V-Sync ali, começou a travar a live. Tá doido? Doideira. É o pardal, tá pousado em Fabrício. Pode ir pra morte. Pode ir, maluco, pra morte. Vai dar ruim, hein? Tudo com a mão, não é? Aí tá, pô, eu vou dar. Pode ir, maluco, vamos fechar a boca e até o R já de. Esqueci que aqui não era o truque, que eu não paro igual o truque. Aqui tá. Tá no máximo, não. Eu parei também, viu? Já passou aqui já? Ih, não. Fechou de novo, pô. Então, não sei se eu vou conseguir entrar aqui, mas. Não. Articulado, é ruim. Não, vai lá e quebra a carreta pra lá, ó. Vai ali no meio. A linha. Ele
outro lado, pô. Outro lado não, outro lado. Aí, ó. Vai agora. Placa. Você vindo pela contramão, cara. Ele dava pra entrar daí. Aí, ó. Ali. Faz agora. Boa. Nada. Não, não tô enxergando, tô enxergando mesmo. Ah? Não tô enxergando não, onde é a pista. Ligar o alerta só de saber pra que lado tá a carreta. Difícil, hein, cara? Ah, doido.
Custou, hein? Cara, o jogo tá escuro demais, velho. Não consigo enxergar não, sério. Ó, já ia entrar pela outra pista ali, mas não deu nem pra ver onde tava. Peraí, vamos colocar de dia agora, viu? Hum? Vamos colocar de dia aqui agora. Fala pro ADM desse jogo botar de dia aí, que eu não tô pegando nada de dia não. Ai, é verdade. Ah, você com reboque próprio, né? É. Ah, tá, por isso. Nossa, que ré. Então tá, né? Vamos jogar lá de ré, ué. Ai, na tente. Olha lá. Ah, nada, velho. Trouxou o cur desse.
Ó, tem uma boa aqui, ó. Só que é longe, hein? Tem uma boa aqui, só que é longe. Eu atravessar o mapa todinho. Você tem colorado? Eu? Colorado? Não. Ah! Só dourado, só. Colorado não. Tem não? Tem colorado não, doido? Tem nada. Nem o Tiny colorado. Então escolhe aí, então. Mas eu compro aqui, não tem problema. Eu só não comprei porque a gente tava jogando muito, pô. Só não tinha comprado muito tempo já, ué. Tá doido? Ah, não. Expansão de mapa eu sempre compro. Mesmo não jogando. É, né? Só bichão mesmo, hein. Será que tá quanto essa porra? Sei lá, deve estar uns 40 pontos, 40, 35. Essa porra não tem promoção, né? Não. Só de carnaval, mês que vem. Ah, então mês que vem eu compro. Carnaval, né? Carnaval e Páscoa, tudo junto, né? Essa Páscoa vai ter, vai não? Vai. Promoção? Uhum. Ah, então espera aí, então. É, tá pertinho, tá acabando o mês já. Então. Apesar que eu vou estar viajando, mas eu compro por lá mesmo. É, ué. Carai. Ah, deixa frente mesmo. Basta doente já ficar virando volante pra lá e pra cá. Colorado é pra que lado aqui, Thiago? Colorado é pra baixo de Ayumi lá. Ah, é embaixo de Ayumi. Lá pro lado direito do mapa. Ah, tem a Nevada, o Thay Colorado. Uhum. Eu tenho um Novo México, pô. Então vamos, pega um Novo México. Não, eu só não tenho carga pra lá, mas eu tenho Novo México. Ah, tá. E oré. Trator de esteira pesada, hein? Dá pra olhar, e oré. Burns, trator. Pegar aqui mesmo. Por isso que minha live de Eurotruck tava travando, então. Porque lá o V5 tá desligado também. Ó. E eu aqui xingando o OBS, xingando. Essa porra. Ai.
Boa. Já sair daqui também, né? É, só não sei onde que eu vou pairar. Olha, cara, é aqui mesmo onde eu tô, só que é o contrário. Vem lugar que você descarregou então. É. Colisão, será? Tem. Deixa eu sair aqui. Tá tendo um comprido da porra, vai. Ganho. Nossa senhora, como tá? Caralho, esqueci de botar de manhã. Vambora, tá 3 horas ainda. Só fica bom. Na chave, isso. Ele tá na garagem ali? Ah, tá, ó. Thank you.
Rapaz, a guerra é grande pra manobrar isso aqui. Aleluia! Tá doendo! Falou muito pouquinho do espanhol, mano. Falando em português direito, quem dirá espanhol. Chegou um espanhol doido na live ali. Partiu, maluco? Partiu, partiu. Usa para aí. Partiu, né? Bora. Ah, o bicheiro tá fumaçando.
Tá, nós tá andando na mesma velocidade dos bots, né? Preciso um negócio desse. Eu tô aqui com os três pés em cima do acelerador e o cara na minha frente tá andando mais rápido que eu. Olha a carrinha dele, né? Não acho que essa carrinha desse bot dele já tava voando, filho. Era 230, quase 270. É o que? Fórmula 1? Ele não, é Chida Truck. Ah, doido, menino. Ai, acho que essa carrinha dele, igual essa dele aí, ó. 17 toneladas só. Ele vai botar gostosinho. Caralho, então, aqui. Bota botando, de acordo, dentro da bomba de unidade. Ó, que marcha, cara. Vou dar um acesso rápido aí, então. Sei lá. Acho que é 440, sei lá. Bonito, muito bonito. Tanto é igual o meu, cara. Tá no colo, vai passar, ué. Então vinha carro de falo. Pode ir, maluco, vem pra morte. Ai, quando ele botou na carro do carro veio de ponta, pronto. Porque a minha, se eu botar aqui, ó, o pneu na faixa amarela, ele come a faixa lá do outro lado, ó. Ah, ainda tá com o pneu tanto quebrado. Olha lá, ó. Tá. Quer ver, ó, o pneu em cima da faixa amarela, ó, onde ele vai estar. Pior que não é isso não, pior que não tem câmera zero não, tá? E eu não sei nem se gravou aqui. Automático, 15.3. Eu vim junto com você, cara. Não, vim junto com você a milhão, só que o meu tombou. Você não fez não? Não.
Isso que é ruim, velho. Falou assim, vou botar 3D aqui. Ué, vou botar... É, foi isso. Acabou que o outro foi e eu fiquei. Já aconteceu muito isso comigo, tá? Uma parada ali. Vamos parar. Vou passar um ponto no meu. Ah, não precisa parar não, só vai devagarinho aí que eu já chego já. Tá, mas tá, vou ver a centésima então. Acabei me pegando em 100 por hora, hein? Ai, cara, isso foi engraçado. Tava juntinho. Não pode pagar assim, tá? Botou com a KM aí. É, 698. Ah, o bot colocou na canhota, tô falando? Ah, beleza, bota. Ai, é. Caminhão! tô falando pra você? Carreta? É, ué! Ah, não, aí não deixava não. Ai, tá de palhaçada com a minha cara. Não, já dei logo a seta pra esquerda e já joguei em cima, né? Tá, ninguém tá me tirando, não, hein? Aí não, hein? É mesmo, o bichinho subindo a 65 por hora, não tem condição não. É, o bicho vem botando pressão atrás de mim. Ai, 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 ai.
aqui, meu Deus do céu. Bora, doer. Não você não. E aí, cara, você parou?
Ô, Malu! Ô, doideira! Já chegou?